o motivo da nossa vivência. Então, hoje nós reunimos em volta da fogueira, né, para encontrar pessoas que acreditam no autoconhecimento, cura, espiritualidade. Hoje em dia as pessoas estão muito conectadas à rede social e essa é uma forma verdadeira da gente trocar experiências, histórias e se conectar. Geralmente todos nós temos restrições, nós temos mecanismo de defesa. A gente não lembra, a gente não quer lembrar. E se eu perguntar para você como era a sua infância com seu pai, ai, tudo bem, tudo maravilhoso, tudo ótimo. Todos nós temos mecanismo de defesa. Qual é a lembrança mais feliz da sua infância? A primeira coisa que veio na minha mente foi talvez a única. Geralmente a gente pega aquilo que é pra gente, né? Que é da gente. Você lembrou da sua mãe, provavelmente tem mais coisa guardada aí. O que faz seu coração se sentir em paz? Você já sabe a resposta, né? Tá bem a emoção de novo. Mudar. Dói. Mudar dói. Que palavra representa o momento que você está vivendo hoje? A primeira que veio foi evolução. Enquanto o mundo nos convida a correr, nós escolhemos parar, olhar nos olhos e lembrar que ninguém precisa caminhar sozinho. Que essa experiência me inspire a criar mais momentos de presença, conexão e humanidade.